E aí galera, começando agora, moleque, o Guerra de Setups, a quinta edição desse quadro que você vê os melhores setups, aquele full RGB, aquele setup de pro player, pra aquela galera, moleque, profissional no Rainbow Six, no CSGO, no LoL, no PUBG, no Fortnite, mano, e aquela galera que quer ter um setup melhor do que todo o resto, moleque, deixa o setup tudo arrumadinho, no jeito, mano, e nós separamos os melhores setups do Brasil, mano. Então começa agora a quinta edição do Guerra de Setups, moleque. Galera, começando aqui a quinta edição do Guerra de Setups, moleque. E dessa vez com um formato um pouquinho diferente do que vocês estão acostumados nas outras edições, mano. Da primeira à quarta eu fiz naquele estilo Marcos Mion, tá ligado? É aquela plagiadinha de leve. Só que dessa vez, moleque, um abraço aí pro Desimpedidos, o Rafa que teve essa ideia que tá aí atrás da câmera. Tem plateia! Tem plateia, moleque, estão aqui na minha. Com minha equipe ali, ó, o Belmonte, que é conhecido como Jeromel por alguns. Jeromel. Beleza? Tá ali do lado. Não, é sim, ele cortou o cabelo pra tentar evitar, mas é sim. O Felipe, que eu ainda não descobri um apelido, tem o nosso querido Gabriel ali, um cara do workflow, tá ligado? E o Bill Gates, quando foi preso, ali do lado direito, moleque. E dessa vez, vamos para o Guerra de Setups. Só que para começar o Guerra de Setups, vamos falar dos setups inusitados, né? Aquela galera que mandou um setup muito curioso, eu olhei e falei, caramba, que engraçado, curioso. E vamos começar por ele, e depois, moleque, vamos pros setups boladão, pesadíssimo, aqueles bonitos com RGB. Vamos pros inusitados, bora aí. O primeiro setup é o setup 2 em 1, moleque. Ele é apelidou de 2 em 1 ali, eu não sei o porquê exatamente. Por causa da privada e do banheiro de chuveiro, né? Ah, entendi. É, faz sentido, faz sentido. Ele usa tem uma privada e ele tem um teclado mecânico da Redragon, moleque, com um notebook em cima de um nicho virado ao contrário. E você vê que ali, ó, se ele perder, ele já vai pra onde? Vai chorar no banho. É verdade. Boa piada, moleque. Mas aí, beleza. Ele tá aqui com o tecladão mecânico, que é o papel de parede da Razer, esse papel de parede, tô ligado que é da Razer, não tá jogando nada no momento, só que esse é o setup 2 em 1. Primeiro setup inusitado que eu achei, falei, mano, não faz muito sentido, mas acho que é legal. E aí é 2 em 1. O segundo setup é do StreetCraft, mano. É 144 Hz. É 144, você é louco. Só que o que eu achei estranho, quando eu vi esse setup pela primeira vez, ele me deu um bug porque eu achei que era verdade. Aí eu juro pra você, mano, eu olhei no celular e falei, caramba, só que aí eu percebi que o mouse tá maior que o monitor. Olha que estranho, o mouse é gigante, um monitor pequenininho com o símbolo da Razer. É um low profile, né? É, low profile, é o conceito low profile. Aqui, ó, o relógio dele é maior do que o monitor também. O que eu achei estranho, o teclado desse setup é bem inusitado, porque ele é um teclado de notebook sem tela. Ele arrancou o teclado do notebook, tá vendo? Não tem. Esse é um setup inusitado, achei interessante, porque o cara deve ter tido um puta trabalho pra recortar esse símbolo da Razer aqui, mano. Ele deve ter levado um bom tempo, deve ter feito um molde igual o Belmonte faz, tá ligado? Ficou quase símbolo da Razer. Outro setup inusitado é o Cantinho da Felicidade, ele que renomeou esse setup. Ele joga CSGO, curte jogar um CSGO de boa e tudo mais. E ele falou que o setup dele não é um setup pro player e tudo mais, mas ele gosta de jogar e gosta de um conforto. E aí você percebe que ele gosta de um conforto, por quê? Ele tem um banco de Palio aqui, moleque, não é um banco qualquer, é um banco de um carro, tá ligado? Ele consegue reclinar, ir pra frente, aumentar, levantar, suave com o banco do Palio, moleque, esse banco de tecido bem da hora, bem confortável, tenho certeza. Que é um Palio 94. É um Palio 94, eu acho que é um Palio 94, mas mano, é da hora. Tem mais um setup que tem a ver com a cadeira também, passa aí, Rafa, passa aí. Olha esse setup aqui, mano. Ele tem um teclado RGB, um mousezão RGB também. Aqui o monitor dele é um de 42 polegadas, uma TV. Só que eu acho que não é uma boa ideia pôr esse monitor aqui. Se ele tá jogando um jogão lá de tiro, um cara vai ficar gigante, tá ligado? Dá um susto nele, aparece do nada, ele vai tomar um susto e aí ele vai cair de costa. Por que ele vai cair de costa? Porque a cadeira dele não tem pé. A cadeira dele tá em cima de um puff, tá ligado? Então imagina só, o maluco tá aqui, a hora que ele foi pra trás, moleque, já era. Não volta mais não pra essa terra. E aqui do lado direito aqui, eu tô tentando reconhecer essa foto faz uma semana já. Que, ó, aquele que você dá zoom. A galera, todo mundo já caiu, você tá ligado? Rafa, eu não sei se você vai cortar isso ou não, mas é aquele, você tá ligado? Você dá aquele zoom, aí vai na árvore, vai no carro, você tá ligado? Aí você vai, a hora que você cai, é um maluco lá, suave. Esses foram os setups inusitados, eu achei interessante, mas agora vamos para os setups, moleque, de pro player. Aquele setup que você olha e fala, mano, esse é full RGB pesadão, bolado, muito louco. Vamos pra lá e vamos acompanhar eles por lá. Agora vamos para os setups da hora, moleque. Aquele setup que você olha e fala, nossa, olha esse setup que muito louco, mano. Esse eu queria ter em casa. E esse setup aqui é do Diego Roberto Gadens, moleque. Esse é da bem conceitual, clean, todo roxo e tal. Eu achei legal esse setup porque era muito, muito clean, com periféricos de qualidade, periféricos pica das galáxias, moleque. Mas a janela dele não tá muito clean, não. Ah, os caras pegam a janela. O bagulho é mó da hora, ó. Setup roxão, maquinona.
tag amarelada não tá tão clean, não. É madeira. É madeira, é conceitual, mano. É conceitual, ó. Frescura. Frescura, não é bonito o setup? É bonito, mano. Um K70 RGB esse daqui. É um teclado bem da hora, mecânico também. Ele falou que é Switch Head, provavelmente ele não curte tanto barulho. Ele tem um Defender Chroma e ele falou que ele tinha um Firefly. Só que se você olhar bem aqui, não é um Firefly. É um Corsair. É um Corsair, ele meteu o Crazy. Ele meteu o Crazy. Achou que ia me enganar. Só que quem tá sabendo aí na câmera, ele já gravou isso uma vez. E ele me enganou. Aí eu voltei agora pra falar real, tá ligado? É, porque ele me enganou, ele conseguiu. Não ia deixar a galera achando que não. Então ele tem um Corsair Polaris, que é RGB também. É bem parecido com o Firefly. Dá pra passar bem, bem despercebido. E aí, moleque, você vê aqui que ele não é um cara que gosta de headsets. Ele não tem headset, ele falou que não tinha headset. E aí tem dois drivers de áudio e um sub, porque ele deve gostar de ouvir jogar um jogo de tiro estrondando a casa inteira. E se você jogar pro lado esquerdo, essa piada eu já fiz 3 vezes, porque o Rafa cortou a câmera 3 vezes e não gravou. Ele tem aqui um cacto, um mini cacto e uma caneca. Por que que ele tem isso? Vocês sabem, porque eu já fiz a piada uma vez. Ele quebra o cacto, põe na caneca e ele não quer ir até a sala jogar. Primeira vez a piada ficou mais legal. Agora não ficou tão legal. Por quê? Porque o Rafa cortou a câmera. O monitor dele é um 144 Hz, é ROG Swift, moleque. ROG Swift? G-Sync. Por que G-Sync? Porque a placa de vídeo dele é uma 970 Strix, então G-Sync, NVIDIA, pá. Placa-mãe dele também é uma Strix, ele quis, acho, combinar ali o RGB das placas, apesar dele só gostar do roxo. É um 7700K de processador, 16 GB de memória e SSD de 500 GB está aqui na lateral. Esse gabinete é um S340 com a lateral de vidro, moleque. Esse setup eu achei bem bonito, mano, bem diferente do que a galera normalmente manda. Eu achei legal. Vamos pro próximo, galera, que eu já tô sem voz aqui, tá? Eu já fiz 4 vezes isso aqui. Precisa de uma água de cacto. Água de cacto, verdade. Vamos para o próximo setup, mano, esse aqui do Caio César. Eu achei esse setup legal pela quantidade de coisas que tem. Ele conseguiu colocar tudo ali e esconder a quantidade de cabo. Mano, pra ligar tudo isso tem muito cabo e ele conseguiu deixar mesmo assim bem limpinho, todo o setup bem organizado e ficou bem bonito. Ficou da hora esse setup? Nossa, pô, cara, ficou bem clean, né? Não, esse não tá tão clean igual o outro, mas tá... Não, mas tá não. Você sabe nem o que é clean, velho. Você vê aqui, ó, ele tem um volante G29. G29, só que não tem o shifter. Ele provavelmente é o cara que joga na borboletinha ali, gosta de uns carros tipo um Porsche. Não é automático, é borboleta. Não, automático, não, automático. Automático, acelera e freia. Acelera e freia, não precisa mudar a marcha. Borboleta. O setup dele, o teclado é um teclado mecânico, provavelmente da Motospeed. Ele não mostrou muito, não explicou muito na descrição do setup dele. Só que é um teclado que parece um mecânico da Motospeed, não parece, Gabriel? Esse é o CK-108. CK-108, né? Não tá iluminado. Eu tenho certeza que esse mouse dele é impresso no mouse. É verdade. Parece. Alguém sentou isso. Ele tá impresso no mousepad. Parece parte do mousepad e ele tá metendo louco em nós. Só que eu acho que esse daqui é um Viper. Não parece um Viper pelo design dele, da ergonomia lateral, parece um Viper o mouse. Você vê que ele deve fazer streaming também, porque ele tem um microfone aí. É verdade, um microfone condensador com o você braço articulado. Você põe leite nesse microfone e faz o quê? Um leite condensado. O que o Felipe tomou aí? Deve ser, velho. O PC dele, esse gabinete, se eu não me engano, é um AeroCool. Eu acho que ele joga com alguém, tá ligado? Porque ele tem 2 fones e 3 controles ali. É verdade, tem 2 fones aqui. Diz que ele não seja um setup solitário, tá ligado? Ele joga. É verdade, porque por isso que ele tem o controle. Se você vê ali, ó, ele tem uma JBL rosa. Pode ser ele e a namorada dele, não sei. Verdade, ele gosta de rosa. 2 headsets, como o Felipe falou, parece que são 2 headsets sem fio aqui. A máquina dele, pra carregar os 3 monitores, ele não falou com a máquina dele aqui, mas é um AMD. Tem uma Radeon ali, pra levar 3 monitores, que ele falou que na época ele comprou um monitor, ele falou que não parou mais, depois que ele pegou o primeiro monitor dele de 17 polegadas. Ele viu que ele gostava dessas paradas e ele montou todo esse setup. Não são monitores 144, são 60 Hz, mas são 3 monitores, então achei bem interessante. E ele tá com suporte na parede, provavelmente articulado, porque você não vê pé aqui embaixo. Na escola, então, ele ficava olhando os coleguinhas. Por quê? Gosta de monitor, velho? Monitor. Nossa, que piada lixo. Vamos pro próximo aí, deixa pra lá. Mano, vamos para o setup do Bruno Oliveira. É um setup bem completo. É bem da hora esse setup. Tem bastante coisa, bastante periférico e a máquina é bem forte. Vai pra parte clara aí, Rafa, onde não tá com os LEDs iluminados. Oh. Se liga, moleque. Pega esse setup. Olha esse Kratos. Cadê o Kratos? Os caras pegam mais. Outro cara pega mais sim. O maluco ali tem 2 consolão.
dois consoles, só que tá coberto com aquele cobertorzinho. Você lembra quando sua avó faz um crochêzinho pra você? Tudo que sua avó, tudo que você tinha, sua avó vinha que fazia um crochêzinho embaixo redondinho e colocava os bagulho em cima? Um crochêzão. É, virou, na verdade, virou roupa que sua avó fez. Olha esse PC, mano. Esse gabinete é um gabinete da Corsair, que tem tipo um LED na frente que faz como se tivesse um fundo infinito, tá ligado? É um i7-7700K, uma 1080 Ti, tá ligado? Ele tem 32 GB de memória RGB, ela é iluminada em cima. Todos os fãs são da Corsair também, aquele que é só o círculo, que faz o círculo, é bem bonito. Ele tem o G29, só que diferente do outro setup que também tinha o G29, ele tem o shifter. Ele é um cara que deve gostar de jogar no câmbio aqui. Tem a pedaleira embaixo, um Revolver S de headset. Aí ele tem, ó, o shifter. Aqui ele tem um K70. K70 da Corsair RGB. É o K70? Não, é o Mars. HyperX Mars. HyperX Mars, esse daqui. É bem interessante esse teclado, mecânico também. O mouse dele tá bem difícil de ver aqui. É um mouse preto, só que é um Pulse Fire. Ele falou que é um Pulse Fire. Ele escreveu na descrição. HyperX Revolver S, três monitores, um deles 240 Hz, deve ser o monitor principal, acredito eu, e os laterais é um 144 Hz, pelo que ele escreveu lá. E o que é interessante, ele comprou aquele apoio que dá pra você angular os três monitores, tá ligado? Ó, mano, ele tem uma cadeira da Aerocool também, uma cadeira gamer vermelha e preta, e moleque, esse lixo aqui, é verdade, esse lixo é do Carros. É, tá ligado? Carros. Eu já vi esse lixo pra comprar na Leroy Merlin. Achei incrível, minha mãe não deixou. Mas aqui, moleque, eu vi do Carros, tenho certeza. E esse eu acho que é o setup do Bruno Oliveira, né? Muito da hora esse setup, bem bonito, bem da hora. Bora para o próximo setup, mano. Esse setup tá muito interessante. Cara, ele teve muito cuidado pra equilibrar esse bonequinho. Porque se imagina se um cai. É do Flávio Lage, moleque. Olha aqui, se ele equilibrou todos, chegou no último, deu o bonequinho, tomou aquele trupicão, caiu tudo, moleque. Vai cair efeito dominó. Mano, vai ser da hora na Copa esse setup. Vou fazer maior sucesso. Por quê? Na Lage, né? Fazer um churrasco aí. Vamos lá, moleque. O setup dele eu escolhi, galera, porque é um setup muito, muito completo. O gabinete dele é um 570X cristal da Corsair. Esse gabinete ele é todo de vidro, todo mesmo. Todas as laterais são de vidro. Ele tem uma 1080 Ti Strix ali. Ele é um cara que gosta provavelmente da Asus, porque a placa-mãe também dele é uma Maximus também. Então, fanzaço da Asus. É um i7-7700K. Ele tem 32 GB de memória, aquela Trident Z. RGB, moleque. Ele tem um H80i de water cooler. Ele realmente não economizou no hardware. Ele tem uma fonte de 850 watts. O monitor dele, você olha aqui na foto, não parece um monitor tão grande, mas é um ROG Ultra Wide, aquele de 34 polegadas, 100 Hz. Então ele é um cara que... Não tem Hz? Não, tem 100. Ah, tem ou não tem? Tem, 100. Mas é uma boa piada, foi engraçado, essa piada foi boa. Se não fosse eu que tivesse aqui, seria muito boa. Seria genial. O mouse dele é um Asus ROG, cara que gosta da Asus, não tem jeito. O áudio dele é um 7.1 da Logitech, ele tem todos os drivers aqui, você vê aqui, ó. E não tem headset, pelo visto também não tem headset. Por que ele tem os drivers de áudio? Porque ele tem todos os simuladores da SciTech. Você vê que tem um manche ali, que ele gosta de ouvir o avião nas caixas de som 7.1. E a cadeirinha dele aqui, que é uma cadeirinha de dentista. Quem nunca foi no dentista e tinha uma cadeira dessa? Não, com certeza ali os bonequinhos da... Mano, todo o setup valeu a mesma coisa dos bonequinhos. Olha, eu não sei identificar a maioria deles. Ó, esse maluco da moto. Esse maluco da moto é da... vocês estão ligados? Aquele desenho das antigas. Tô chutando, não enxergo. Três pias demais. É da sua época. Tem que ser da sua época, velho. Não, Dragon Ball. Não, mano. Qual é o nome desse? Mas, mano. Cavaleiro do Zodíaco. Aquela moto. Cavaleiro do Zodíaco, não é? Não é? Vou só se pôr os motoqueiros do Zodíaco. Não é, não? Achei que era, mano. Galera, essa edição vai ser difícil, hein, mano? Você viu quanto setup da hora? Tinha uns mais clean, tinha um que tinha muita coisa, mas tava muito bonito, muito bem organizado, mano. E esses setups, quem vai decidir o ganhador que a gente vai gravar com o cara, vai visitar ele lá na casa dele, moleque. Não importa onde ele esteja, a gente vai lá visitar, gravar com ele, levar sempre uns presentinhos, né, moleque? Nós vai lá, vai presentear o cara também, interagir, se divertir, vai ser muito legal. Só que pra descobrir o ganhador, o único ganhador, vocês vão votar, mano. Isso mesmo, vocês aí de casa, moleque. Você vai acessar o primeiro link na descrição. Vai ser o perfil do Instagram da Rockets BR, moleque. Você tá lá no perfil da Rockets,
você vai ver os quatro setups por lá. E você vai dar like no setup que você mais curtiu, mano. Você vai ver os quatro e vai dar like só no que você mais curtiu. Até o final desse mês aqui, no mês 6, que é junho, demorou? Até o final desse mês, vamos contabilizar o ganhador, ver o que teve mais likes e vamos visitar ele em breve, fechou? É nóis, galera, tamo junto, deixa o like se você curtiu, um abraço e valeu, moleque!